Olá, sejam todos muito bem-vindos à segunda parte de apresentação do ambiente do Canva. Nesse módulo, nós iremos fazer uma, uma análise do ambiente de produção, onde iremos aprender a desenvolver as artes, conhecer todas as ferramentas, as possibilidades, para que nos próximos encontros possamos pôr a mão na massa. Vamos para o ambiente do Canva. Quando a gente acessa o site, automaticamente, se você está acostumado a, a usar sempre o mesmo computador, é, ele já fica salvo, tá? Então não precisa nem digitar, você não precisa digitar a senha e o login toda hora que você que você entra. Agora, se você, por exemplo, é, compartilha o computador com outras pessoas ou quer garantir mais privacidade, é bom quando você sair você terminar a atividade clicar no botão sair, ok? E aí, quando você for acessar novamente naquela máquina, ele vai pedir login e senha. Bom, nós já havíamos falado que o, o, o Canva, é, ele oferece né, uma série de layouts para as redes sociais. Vamos clicar aqui ó, na opção redes sociais e a gente já consegue verificar, como foi dito anteriormente, a respeito das opções de Instagram e Facebook. Né? O que vai variar? Entre uma apresentação e outra é o formato, né? Nós temos formatos para stories, para posts, é, e a gente vai trabalhar de uma forma, na hora de elaborar a arte, a forma é igual. O que muda é o tamanho, as, o que muda são as dimensões. Por isso, não precisamos nos preocupar é, se vai mudar a forma de desenvolver a arte para o Facebook e o Instagram. Não existe isso, ok? Mas é bom que a gente faça essa seleção corretamente, para que quando a gente publique essa arte, ela fique no tamanho certo, ela não fique distorcida, ela não fique esticada, né? Perca configuração e qualidade. Vamos clicar aqui no vamos, vamos, vamos clicar aqui no post do Instagram. Quando a gente abre, a gente vai ter um submenu nesse canto pretinho aqui do lado esquerdo, tá? E quando ele abrir a tela, ele já vai me oferecer, a primeira coisa que ele vai oferecer vão ser os templates, tá? Eu vou ter essa tela aqui em branco. Letícia, mas por que, que a tela tá em branco? A tela tá em branco porque eu selecionei post para Instagram. Tá? se por acaso eu já tivesse clicado direto, você tá vendo que tá dividido em templates? aqui ó. Então aqui eu tenho só os modelos de tamanho. Olha, post para Instagram, Story, tal, tal. aqui. Eu tenho os modelos de tamanho. Se eu quisesse diretamente já procurar um template que a gente viu que significa modelo, eu poderia clicar diretamente nesse, em, em, ao invés dessa tela em branco, ele já abriria uma. Um desses modelos, mas eu não é isso que eu quero mostrar para vocês. Bom, como eu acabei de falar, é toda vez que a gente entra, a gente acabou de criar essa conta, então toda vez que a gente entra, ela vai dar uma, uma vai dar um, fazer um tutorialzinho, né? Querer dar as informações, né? Então ele tá falando que os templates que são oferecidos, esse aqui, todos eles estão no modelo para Instagram, tá? Post de Instagram, esses daqui que aparecem no, no, no feed, né? Aqueles quadradinhos. É, eles são personalizáveis. Alguns, nem todos. Eu quero que vocês observem que alguns deles têm aqui essa coroazinha, tá vendo? O que, que significa? Significa que ela é pró. Ela é profissional. Ela tem que ser paga. Então, por exemplo, aqui, eu passei o mouse, olha aqui, ó, não tem nada. Ela é grátis. Essa aqui, ó, é pró. Então, eu tenho que pagar para editar. Tá? É, ele vai mostrar. A questão, eu vou pular isso daqui, porque vocês vão ver, eu vou estar falando para vocês, o objetivo é justamente esse, então depois a gente vê. Bom, então, quando vocês olham essa coluna da esquerda aqui, vocês veem que tem quatro opções, ó, tem o templates, elementos, uploads e texto, tá? Aqui em mais, à medida que eu clico aqui em mais, eu posso estar adicionando outras opções. Então, por exemplo, se eu clicar em fotos, ele vai adicionar essa opção fotos aqui que a gente vai trabalhar também. Se eu clicar em sei lá vídeos fundo ele vai adicionar aqui também tá bom então nesse primeiro momento a gente vai ver o seguinte a gente tem os templates tá eu vou mostrar a diferença de um template gratuito e de um template pago no template gratuito vocês estão vendo que eu estou passando a mão aqui não tem nada não aparece nada então significa que é gratuito quando eu clico ele automaticamente ele já vai preencher a minha tela aqui tá vendo e à medida que eu clico sobre eles eu tenho é, as opções de edição, né? Então, a gente está vendo que nesse caso aqui ele tem uma composição de um rosê, né? Então, o que, que acontece? À medida que eu seleciono cada imagem ou cada texto, eu vou fazer, vou abrir aqui em cima ó, todos os menus de, de personalização, todas as opções de personalização. Então, aqui é uma flor, É né? uma imagem de uma Ela está nessa cor aqui, rosê. Se eu quisesse mudar. Era só eu clicar para outra cor, ó. Eu mudo para outra cor, sem problema nenhum, tá? Ela é personalizável. Aqui, ó, aqui eu tenho um texto, aqui eu tenho o um nome da fonte, tá? Assim como os templates, cada vez que eu apresentar, que apresentar essa coroa amarela, significa que é uma fonte paga. Quando a gente fala fonte, gente, é o um nome da letra, é o tipo, cada letra ela tem um nome, tá? Então, por exemplo, eu selecionei essa daqui, ó. Se eu clicar nessa aula, muda, tá vendo? Então eu vou simplesmente para não estragar, eu vou simplesmente clicar no, no Ctrl Z para desfazer, tá? Voltar a, a, a fonte que estava usando. Então eu tenho tudo isso personalizado. Olha aqui a imagem o que, que eu posso fazer com a imagem. Aqui tem um pontinho vermelho o que, que significa isso, bom. Na imagem, a gente na versão gratuita tem poucas opções de edição, tá? Mas a gente pode usar alguns filtros, tá? A gente pode, que nem tem no celular, a gente pode alterar, ou a gente pode mexer na intensidade, ou você pode dar uma brincada com isso, tá? Eu vou desfazer porque eu quero deixar o original. Tudo isso aqui são opções que você pode estar tá mexendo, mas assim. Cada arte, ela vai. Essas alterações elas podem fazer bem ou não, né? Elas podem ficar legal ou não. Então, vocês têm que testar, tá? Então, nessa opção da imagem, toda vez que tiver editar a imagem aqui, vai abrir quais são as opções de edição, tá? Você pode. Aqui tem filtro, você pode colocar, clicar em ver tudo. Que aí você vai ver quais são as, as aplicabilidades naquela imagem, né? E aqui você, a mesma coisa, o texto não muda. Você pode alterar a fonte, o tamanho. A gente já viu aqui, ó, tá 45. Eu posso colocar aqui, ó, posso aumentando, ó, até eu chegar no ponto que eu acho que fique melhor. Bom, aqui a gente tem, nem todas as fontes permitem, né, o negrito, o itálico ou o sublinhado. Vocês têm que dar uma olhada. É, aqui é a cor, né, vou mudar aqui, ó. Ok? É, que mais? Alinhamento, ó, centralizado, à esquerda, à direita, né? justificado. Vocês podem. É, esse aqui é bem legal, que é o espaçamento. Espaçamento: a gente tem dois tipos de espaçamento entre as letras e entre as linhas. Eu vou tentar fazer aqui espaçamento entre as linhas para vocês verem. Vocês estão vendo aqui, 4 e esse SO aqui, ó, vou aumentar. Ó. Olha o que acontece: aumenta e diminui, aumenta e diminui, tá vendo? Isso tem essa possibilidade de você alterar. Eu vou deixar zero Que Espaçamento de letras. Esse aqui também é legal, ó. Eu vou tentar deixar menor pra gente poder ver, ó. Opa! Espaçamento de letras, ó. Ai, não dá pra ver. Vamos ver como que eu faço. Eu vou aumentar aqui, tá em zero. Eu vou aumentar aqui, ó. 150. Olha como elas ficaram, ó. Olha como a letra ficou uma entre um e outra. outro. Olha o espaço que tá, ó. Agora eu vou diminuir, ó. Vou diminuir, ó. Tava zero. Olha como ficou. Então, entre uma e outra letra, você pode dar um efeito legal também. Eu tô só mostrando as ferramentas, tá? Bom, o é... que mais que a gente tem que mostrar aqui de texto? A gente tem alguns efeitos também, tá? Que a gente pode colocar sombra, a gente vai trabalhar com isso, enfim. É, isso aqui seria os templates, tá? E aí vamos, vamos adicionar. Eu posso, aqui tem, aqui em cima, a gente pode fazer o seguinte. Eu posso clicar duas, clicar aqui eu duplico a página, ó. então é só você correr o mouse para cima e para baixo ó, que eu dupliquei, tá? Eu vou, eu vou delet vamos deletar esse daqui e eu vou adicionar uma página nova aqui. É só clicar nesse botão que fica aqui embaixo. Agora eu vou colocar um elemento Pro. Olha esse aqui, ó, elemento Pro. Ele vai me falar, olha, ele vai me falar, olha, esse alimento aqui, fa faça o upgrade para poder usar esse template, né? Experimente grátis 30 dias, ele tá vendendo o peixe dele, né? Tá vendo? Eles não permitem que você coloque, você use. Então, quando ele tá pago, quando ele é, é gratuito, você não consegue adicionar a arte. Você não consegue trabalhar. Tá? Então, aqui, ó, gratuito, você consegue usar sem problema nenhum. Só que, olha assim, outra coisa, ó. Esse aqui, ele tem aqui uma marca d'água. A gente vai falar de marca d'água também. Evitem usar, gente, é, é, a, é, a, a, imagens, fotos, artes com marca d'água. Isso significa que você não pagou pela licença daquela imagem. Então, vamos supor que eu quisesse usar isso daqui. Eu posso usar. Posso? Vai ficar com a marca d'água? Vai. O que, que vai demonstrar? Vai demonstrar que a gente está burlando, que a gente está burlando a lei, que a gente tá fazendo errado, tá? Então, ele fala que para você remover a marca d'água, você tem que comprar essa imagem. Então, essa imagem, no caso, ela tem duas imagens aqui, ó, que é o fundo... Que ele está mostrando ó, o fundo e o coração. Esse coração aqui, os dois são pagos, cinco reais cada um. Ah, mas eu tenho que assinar? Não, já aconteceu antes de eu assinar um tempo atrás. Eu gostei muito de uma imagem para o Marte, eu paguei cinco reais. E aí você pega lá grande, sem problema nenhum. Você compra a imagem, não precisa assinar, né? Para ter só aquela imagem, não tem problema. Você pode comprar só a imagem, tá? Então é bom evitar pra gente não ter problema não ficar feio. É a mesma coisa com aquelas imagens que a gente procura muitas vezes no Google e que vem marca d'água. tá? Bom, elementos. O que são os elementos? Os elementos são figuras, são formas, são adesivos que a gente pode estar tá adicionando nas nossas artes. Eu vou adicionar uma página aqui, ó, adicionar uma página em branco, só para a gente ver para gente testar. Então, quando eu clico aqui em elementos, eu tenho as formas, eu tenho algumas figuras, eu tenho alguns adesivos, eu posso pesquisar, tá? Eu posso pesquisar o que eu quiser ou eu posso é, usar dentro, por exemplo, vamos supor que, como a gente vai estar trabalhando com imagens para para mídias sociais, vamos olhar uma figura aqui, por exemplo, vamos dar uma olhada o que tem aqui, ó, aquelas plantinhas bonitinhas, ó. A gente tem aqui várias que a gente pode estar tá adotando. Cuidado com a coroa, né? Essa coroazinha aqui do lado, ela vai indicar que é um material que precisa ser pago. Então, é, a gente pode estar tá usando, tem que pesquisar com carinho, né, gente? Vamos colocar aqui, ó, por exemplo, vou colocar flores. Vamos ver, flores. O que, que ele vai me mostrar dentro da pasta figuras? O que, que tem de flores? Por exemplo, essa aqui, ó. Vamos pegar essa aqui só para mostrar uma coisa para você, ó. Essa aqui. Ela uma, está uma flor simples, mas que eu posso estar tá colocando uma corzinha nela. Eu posso estar tá colocando... Vamos supor que o meu fundo, ó. Está vendo que eu tô, se eu selecionar aqui, cada elemento selecionado, ele fica com essa essa borda colorida. Eu posso colocar um fundo aqui. Vamos colocar um fundo rosa. Rosezinho, ó. Vamos supor que eu queira uma cor mais... Um ajuste fino. É só eu clicar aqui, ó que ele vai partir da, dessa cor que eu tô até, ó, ele vai mudando, ó. Tá vendo que a medida que eu corro o cursor, ele vai mudando. Até eu ajustar onde eu quero. Vamos supor aqui, só pra gente brincar um pouco. Eu seleciono o meu elemento, né, minha figura, e ela tá com a cor preta, ó. Eu posso alterar, eu posso colocar a cor que eu quiser. Tá vendo? Eu posso estar tá mudando e deixar a cor que eu quiser. Nem todos os elementos permitem isso, ok? Então deixei aqui. Aqui a gente tem várias outras. Ó. A gente pode estar tá colocando. Você pode estar tá fazendo a sua composição. Sem problema nenhum. Essa última aqui, a gente tem que ter paciência, gente, porque tem muita coisa que é é, é paga. Mas tem muita coisa que é gratuita. Que você pode fazer composições lindas, tá? Sem problema nenhum. Inclusive, essa arte do Dia das Mães, a promoção da livraria da Fêmea, foi feita totalmente no Canva, né? Então, você tem várias artes aqui, várias imagens, que você pode estar tá trazendo para a sua área de trabalho e alterando a cor e fazendo o que você quiser. Bom, eu vou deixar essa tela aqui em branco, vou deixar esse papel em branco aqui, vou deletar esse daqui para a gente correr. A gente correr com o, o menu. Então aqui você vai ter, a gente vai trabalhar no momento oportuno com algumas desses elementos aqui com mais detalhe. Upload, eu comentei com vocês na aula de introdução, que upload é que são aquelas imagens que a gente traz do nosso computador para o o Canva. Geralmente a gente está acostumado com a palavra download, né? A gente vai lá, quer baixar uma imagem, quer baixar uma foto. E, e aqui o upload é quando você quer carregar a sua imagem do seu celular, da sua pasta para cá. A gente vai usar isso também no momento de fazer o, o, a arte. No menu texto, a gente vai trabalhar. Com algum, ele traz alguns modelos, algumas combinações de fontes. Tá, eu vou estar mostrando para vocês como que vocês podem fazer para combinar fontes, porque as fontes elas devem ser corretamente combinadas, né? Existem alguns erros que se cometem, e a gente também vai mostrar algumas artes com erros clássicos. Tá? Não vamos mostrar artes de ninguém. Nós elaboramos as artes com erros clássicos para vocês analisarem a diferença. Então, por exemplo, ele já traz alguns modelos prontos. Tá? Quando eu seleciono uma caixa, ele vai me dar o nome da fonte aqui, ó, Rubik One. Eu seleciono a outra, ó, Hall Halloway, e a outra aqui, ó, Halloway também. Só muda que uma tá. Negrita, outra está mais fina e a gente vai aprender a, a trabalhar com isso. Vocês vejam que quando eu seleciono, eu arrasto o grupo inteiro junto. Por quê? Porque ela está agrupada, tá? A gente chama, a gente chama esse, esse, essa estrutura de coesão de agrupamento. Para a gente poder desagrupar, eu seleciono a caixa, posso selecionar a caixa toda ou um pedaço dela e clico aqui, ó, desagrupar ele vai soltar. Então, a partir desse momento, eu consigo mover independentemente um elemento do outro. tá? Mas por que ela traz agrupado? Porque ele já traz uma sugestão de distanciamento, de layout, questão de layout mesmo. Tá? A gente vai trabalhar com isso depois. É, fotos são as fotos que a gente tem acesso ao banco de dados, né? Pro, é, oferecidos pelo Canva. Então, se eu colocar aqui, flores... A gente vai ver que ele vai trazer várias vai trazer desenhos vão trazer fotos né algumas pagas outras gratuitas é uma dica vamos supor que eu queira preencher a minha tela com a imagem eu clico arrasto e encosto na borda do meu quadrado Olha o que acontece ele automaticamente ele já preenche ok uma possibilidade. Então, a gente tem que ter um pouco de paciência, porque existem né, artes, ó, que são pagas. E o que acontece com ela? Marca d'água. Né? Se vocês olharem com atenção, vou até ampliar aqui, ó. Ela fica com esse, essa marca d'água do canva. E tem várias lojas, inclusive, que, inclusive, que fazem isso, né? É, aqui a gente vê a marca d'água canva, dá para ver certinho. Mas tem muitas fotos belíssimas que a gente pode usar para botar uma mensagem, pra, né, no, nas nossas redes sociais, ficam muito bacanas. A gente vai ver como fazer isso. Bom, e o fundo é, ele traz algumas sugestões de fundo, né? Um fundo a mais abstrato, cadê aqui? Ó? Um fundo mais abstrato um fundo mais esportivo, ele automaticamente, por se tratar de um fundo, ele automaticamente ele já preenche, tá? É mais um degradê, mais simples, e aí a gente vai brincar um pouquinho com isso, tá? essa Esse encontro, esse módulo foi um pouco maior, porque eu queria primeiro passar uma geral para vocês. No próximo encontro, a gente vai fazer uma arte, tá bom? Espero vocês!